Bom dia, gato rei. Você anda com preguiça, né? Com preguiça de aparecer, né? Tá sumido, hein? Te amo, tá, gato rei? Feliz dia pra você. E como sempre, né? Sempre encostando o rostinho aí, né? Feliz dia, lindão. Cadê o zóio? Cadê o zoião? Ai, meu Deus, que olho lindo. Feliz dia, tá, gato rei? Tchau, tchau. Gato rei? Tchau, tá? Fica com Deus.